Como tinha muita gente com dúvida para colocar os toques na nova versão do iTunes, eu resolvi refazer o vídeo com a nova versão. E aqui eu só vou mostrar aqui primeiro para vocês que eu não tenho muitos toques. Eu tenho só aquele primeiro toque, que é um toque que eu já tinha adicionado, mas não tenho mais nenhum outro. Todos esses que estão abaixo dessa linha cinza são os toques que já vem de fábrica. E agora o primeiro passo é o que? Conectar o iphone no computador estou conectando aqui o usb e é isso agora eu vou lá no meu computador então o primeiro passo importante é o que a gente tem os seus toques ou ringtones separados e não adianta ser mp3 esses toques tem que estar no formato ponto m4r todos esses aqui eu já separei e todos eu sei que funcionam Muitas vezes a pessoa tem problema e não é nem por causa de algum procedimento que ela fez, e sim que o Ringtones, ele não esse toque que ela pegou está corrompido e não funciona no iTunes. Então agora eu abri o iTunes. Podem ver que aqui está o meu iPhone conectado, como eu mostrei no vídeo. E agora, ó, se eu clicar aqui nessa, nessa aba, tá vendo que só tem música, filmes. E aqui no meu não aparece nenhuma música porque eu não pus nenhuma música no iTunes, nada. E o que eu vou fazer é o que? Eu peguei os ringtones e ó, selecionei todos e arrastei ele para dentro e soltei. Vocês viram que deu uma piscada ali na barra, mas não aparece nada. Isso é normal e até parece assim que não deu certo, mas na dúvida você pode arrastar de novo que não tem problema. para confirmar, tá vendo que ele faz essa barrinha azul ali em cima. E olha que agora foi criada essa aba que é Tox e o meu tá Tones porque o meu iTunes está em inglês. E aí acho que em português é Tox. É, como vocês podem ver, todos os toques que eu peguei estão aqui. Tox. Agora é só eu dar um clique aqui no iPhone. Importante a gente observar nas configurações aqui o meu acho que estão todos é, não selecionei nenhum desses aqui agora é só você clicar aqui no Tox isso que é a parte importante ali em cima Tox e aqui Sincronizar Tox pode deixar em Sincronizar todos os Tox que eu deixei pronto aí ele vai sincronizar todos esses 16 Tox né que apareceu lá Olha lá 16 Tox e agora e se quiser, pode escolher só para ir algum em particular, mas eu quero que todos vão para o meu iPhone. Ok. Agora eu clico aqui no iPhone e sincronizar. Não demora muito, na verdade, o procedimento é bem rápido. E praticamente é isso que a gente tem que fazer. Estou esperando ele sincronizar tudo direitinho. Pronto, voltei aqui no meu iPhone e vou mostrar para vocês só que deu certo. Aqui são alguns toques. Lembro, vem aqui, é ajuste, sons. Clico aqui em toques. Então, ó, todos esses foram adicionados. Então, só para repetir: todos esses toques que estão acima dessa linha cinza são os toques extras que eu adicionei, que servem tanto para alarme ou para toque mesmo. Tô testando só para mostrar para vocês não, não, não. Não funcionou. Johnny está muito e agora o vídeo já acabou acredito que agora vocês vão conseguir colocar os toques sem problema no iphone e por favor, se você, se eu, esse vídeo ajudou vocês, não custa nada, clica aqui em gostei. É, se vocês gostaram da, de algum daqueles toques que eu mostrei, é, eu gosto muito desse aplicativo, aqui, que é ringtone mais mais mais. É meio chato de achar, porque tem muitos aplicativos de ringtone e tem que, não adianta nem você escrever o nome certinho, que não acha de primeira. Você tem que ir procurando nas páginas mesmo. Mas eu gosto porque os toques funcionam e dá para você fazer um preview, ver como é que é o som antes de fazer o um download. Tem um outro vídeo meu que eu explico sobre esse aplicativo, como baixar ele, as músicas. Porque você baixa os toques e tem que passar para o seu iPhone. Se você quiser, é só você clicar ali em cima no vídeo que já vai direcionar direto para esse vídeo. Na verdade, era o meu outro vídeo que eu explicava de como colocar os toques. Mas na primeira parte eu explico de como baixar esses toques. A segunda parte vocês esquecem porque é para o iTunes antigo. E se vocês gostaram desse efeito aqui do fundo de tela, dessas listras passando, o vídeo está aqui do lado direito em cima. É só você clicar que já direciona também. Deem uma olhada na minha lista dos outros vídeos que acredito que vocês vão achar algum interessante. E se, mesmo com o vídeo, você ainda não conseguiu colocar os toques, não se desespere. Pode mandar um e-mail ou perguntar no vídeo, que eu sempre ajudo. Um abraço aí, gente. Até mais.